Após 2 anos, o Magic Days faz desfile presencial para crianças com câncer. A nossa querida voluntária que se encontra aqui é a nossa querida Lenora Campelo, convidada de verdade para estar com a gente aqui no nosso Bom Dia, para a gente falar sobre esse assunto. Eu iniciei o programa hoje conversando com o Ed, que é um voluntário também de vocês, que tem o prazer de estar sempre fazendo as fotografias, participando, e ele ama verdadeiramente fazer isso, não é de hoje. A gente percebe que esse trabalho de voluntários é o que enriquece ainda mais e é o que ajuda ainda mais na saúde destas crianças, de pais e de toda uma sociedade que veste a camisa de verdade. Após 2 anos aí, o Magic Day vem com tudo, né? Vem sim, vem com tudo. Seja bem-vindo ao nosso programa. Obrigada, bom dia. Esse ano, nosso programa, nosso evento, ele está cheio de novidades. Sim. Né? Mesmo com a pandemia, com todas as dificuldades que a gente enfrentou, nós estamos voltando. É a 7ª edição. E nós teremos, assim, coisas que a gente ainda não fez no outro, que vai ser surpresa. Nossa. Mas algumas coisas que acontecem, como eu estava dizendo para você, é um evento que, embora a gente saiba tudo o que vai acontecer, a gente se emociona na hora. Sim. Porque é uma coisa tão linda, é difícil até de você dizer. A gente tem até as imagens que a gente pode ir mostrando aqui. Vamos mostrar as imagens aqui? Olha só, são imagens importantes e que emocionam não só as crianças, né, que estão lá com câncer, mas também aquelas crianças que comparecem ao local, os pais, os familiares e todo aquele mundo mágico, que é o que as crianças amam, né? Na verdade, esse é um evento que nós pensamos para as crianças que estavam internadas no hospital, para Sim. as crianças doentes. Mas ele hoje se tornou um evento para a sociedade Sim. do Piauí, não só de Teresina. Verdade. Nós temos notícia de muitas caravanas que vêm dessas cidades mais próximas já para participar do Magic Day. E aí a gente queria aproveitar a oportunidade para dizer algumas coisas que a gente vai acontecer, Sim. né? O desfile de personagens, de super-heróis, eles vão escalar as paredes do hospital, eles entram nas enfermarias. Então, aquele momento que o personagem entra pela janela, desce do helicóptero e entra na enfermaria, é assim, um momento único de emoção. As crianças não acreditam. Realmente é um desfile cheio de magia. Então, é a 7ª edição. E nós queremos convidar a comunidade, a população toda de Teresina, do Piauí, para se fazer presente. No último Magic Day, que foi de 2019, nós tivemos mais de 3 mil pessoas lá na nossa apoteose, como a gente pode chamar. Então, assim, é a magia infantil. E esse evento, ele não dura somente um dia, Vanusa. Sim. Ele dura o ano todo. Então, quando acontece o Magic Day, as crianças passam o ano todo comentando o que elas viram, o que elas puderam abraçar, o que elas puderam ver. E outra coisa interessante é que não só as crianças que estão doentes e que estão externas ao hospital participam, mas as crianças que estão internadas. Então é feita uma autorização, o hospital se organiza todo e as crianças que estão internadas nas enfermarias, elas descem para a avenida. Elas assistem ali de um camarote que é todo preparado para elas, já vem com o soro e elas ficam assistindo. Então, assim, é emocionante. Outra coisa que me chama bastante atenção num evento como esse é que a partir do momento que as pessoas participam, elas passam a entender melhor, elas passam a participar mais da vida dessas crianças e até essas crianças, muitas delas acabam melhorando seu estado de saúde, porque a gente sabe que a emoção, muitas vezes, esse momento de alegria, de acolhimento, mas também de participação, também ajuda essas crianças, né? A gente ouve falar de várias crianças, até crianças que se tornam voluntárias, crianças Isso. que passam a chamar o pai e a mãe também para estar mais presente na vida dessas crianças, né? Com certeza, todo mundo precisa de muito, muito amor, muita diversão, e isso a gente vê lá no Magic Day. É um evento único aqui no nosso estado e ele é fenomenal, ele é bom porque ele traz saúde, ele traz vida, ele traz esperança, ele faz com que a criança quando está doente, ela não deixa de ser criança, apesar das dificuldades do tratamento que é sofrido, mas ela não deixa de ser criança. Então, esse momento lá do Magic Day, ele é fantástico. Quando o Bloco dos Palhaços entra na avenida, é um sentimento indescritível. A alegria, aquele monte de balão voando, a queima de fogos, o helicóptero sobrevoando, os personagens fazendo a tirolesa, os super-heróis. Então, assim, nós ainda temos algumas inscrições para o Bloco Sim. dos Palhaços.
custa apenas R$ 30. Esses R$ 30 é só para a gente poder comprar os balões, o gás hélio, porque é cheio de oxigênio, o balão, para ele poder subir na hora. Então, vale a pena conferir. É assim, é um evento fabuloso. Vai acontecer no dia 8, a partir das 17 horas, ali começa a concentração, começa ali no Hospital Getúlio Vargas, e ele vai até o Hospital Santa Maria, e não só para crianças com câncer. As crianças do Hospital Infantil também descem lá para a calçada e assistem ali de camarote esse desfile. Nós arrumamos 3 camarotes no desfile todo, para as crianças do Hospital São Marcos, que estão internadas, para as crianças do Hospital Infantil, que estão internadas, e para aquelas crianças que estão em tratamento e que estão externas ao hospital. Então, é um evento não só para a criança que está com problema de saúde, mas para a criança saudável, para a família, para o pai, para a mãe, para o avô. É um evento familiar para todo mundo. Muito bom. E as pessoas que quiserem mais informações, tem telefone, tem Instagram? Tá, é só entrar no nosso Instagram, Rede Feminina Pi, ou Magic Day Parade Pi, que faz a inscrição para o Bloco dos Palhaços, ver todos os detalhes. Nós estamos precisando de água, copinhos de água, para que a gente passe, é um período muito quente. É. Então a gente distribui água durante toda a tarde para os participantes, para as pessoas que estão na avenida. Então assim, se você puder doar uma caixa, duas caixas d'água de copinho, a gente está precisando e vai ser muito bem-vindo. Muito bom. E essa água pode ser entregue aonde? Lá na Avenida São Raimundo, número 1000, na Casa de Maria, que é a Casa de Apoio à Criança com Câncer. Então, assim, olha, quem está assistindo o nosso programa, você pode comprar uma caixinha de copos de água e fazer essa entrega lá neste local. Você vai estar fazendo um trabalho, na verdade, voluntário, e você vai estar tendo um momento lindo que você vai estar fazendo para você. Porque quando você doa amor, você recebe amor, porque você está doando amor de forma incondicional. Então ajude, participe, a gente sabe que é necessária a questão da água de verdade, e é o mínimo. É o mínimo. É o mínimo. É, então você pode ajudar também. Então as pessoas que quiserem entrar em contato, mais uma vez o endereço lá Avenida São Raimundo, número 1000, bairro Pissarra, na Casa de Maria, a Casa de Apoio à Criança com Câncer. Lenora, eu quero agradecer de coração por você estar aqui e conte com o nosso apoio. Sempre. Nós é que agradecemos esse apoio. Você já é uma voluntária nata da Rede Feminina. Muito obrigada pelo espaço, que você está sempre disponível para nos ajudar, para a gente mostrar o nosso trabalho e dizer que nós estamos lá muito felizes por poder também contribuir, trazendo alegria para tanta gente, para tanta criança. E queremos mostrar esse depois. O Ed vai ser o responsável por trazer fotos para a gente, viu, Lorena? Para que a gente possa mostrar aqui como foi essa linda festa. E deixa o convite também para você se fazer presente. Tá, é um evento fabuloso, vale a pena conferir. Tá certo, conte com a gente, tá bom? Obrigada. Muito obrigada, continue aqui.